Caso vocês do chat não saibam o approach, entendeu? Se aproximar da gata no momento oportuno, fica aqui uma dica do nosso glorioso Fly. Hoje a minha dica é simplesmente pra rapaziada que tá curtindo a noite. Isso, pô. Você no chat. Eu tenho percebido que a galera não sabe dançar junto com a menina numa boate ou no baile. Vou te dar aqui três exemplos que acontecem naturalmente na noite daqui do Rio de Janeiro. Rapaziada, esse é o momento em que você pega, por favor, o seu caderninho, a sua caneta, anota, irmão. Vai anotando, beleza? Anota, anota. Isso aqui não se vê qualquer momento, não. Uma aula dessa, anota, por favor. Vamos lá. Por favor, Dani. Vou mostrar pra você o seguinte. Quando a garota tá passando na sua frente, o que que eu costumo ver? Passa, Dani. Aí o cara vem aqui, ó. Oi, oi, gatinha, quero falar com você. Aí o que acontece? Errado, errado. Não encosta, irmão, não encosta. Espera o contato visual primeiro, beleza? Contato visual, aí você vai sentir se dá pra você chegar mais próximo ou não. Mas não encosta, perfeito? Não encosta. A garota vai embora, ela não gosta disso. Não adianta, irmão. Não vai pegar na menina. E aí, tudo bem? Tá gostando? Ih, que delícia, hein? Isso não é legal. Isso aqui é coisa de otário, né? Tem que tomar soco na cara. Tu faz isso, tomar uma moca, tô feliz porque a gente deu uma moca, beleza? Tu faz isso aqui, eu torço pra que alguém te dê uma moca. Uma moca bem dada. Otário, não faça. Pagando mico. Detalhe, irmão. Pra ficar com uma mulher na noite, por exemplo, não tô dizendo que eu sou o dono da verdade. É, Flyzão, você é. Você é professor, você pô, ensina. Ensina, Fly. Ensina. O horário certo. Deixa ela escolher. E você só vai curtindo a sua onda. Nessa aqui... Dança de um jeitinho e deixa a coisa acontecer. Agora eu vou mostrar pra vocês como é que vocês vão dançar na noite. Eu vou botar a música bem baixinho aqui. Imaginem que a Dani, Bananinha, vou dar o nome dela de... Lendária. Carol, tá na noite. E eu sou o Felipe. O que vai acontecer? Eu vou ficar admirando as mulheres, só que a Carol... Vai me dar... Uma coisa importante também, não fica com cara de babaca olhando pras mulheres, né? Porque tem moleque do chat aí, que vai sair pra porra do Manite, vai ficar com a cara, porra, de babaca assim, ó, babando, olhando como se, porra, nunca tivesse visto. Não fica, pô. Haja com naturalidade, pô, entendeu? Porra. Quem vai escolher o momento certo não é você, é ela, pô. Beleza? Sente o ambiente, pô. Entendeu? Conhece futebol, pô. Há condições, ela vai me dar mole. É aí que é a hora. Se a mulher não te der mole, não adianta, irmão, nem tente. Vai levar toco. Se ela começar a olhar pra você assim, ó. Perdeu. Mas se ela olhar assim, ó. É tua. Sente o clima. Irmão, meu DJ. Essa parte aqui tu apaga, beleza? Finge que tu não assistiu, ok? Cai nessa não, irmão. Não cai nessa, beleza? Não cai nessa. Essa parte aqui você, pô, momento ruim do nosso Fly. O resto tu aprende, beleza? Essa aqui tu deixa passar. Música. Música. Ó, ela tá dançando, vai. Você tá aqui com ela. Ela sabe que você vai chegar. Você vai olhando, ó. Ela tá toda se querendo, ó, toda bonita dançando. E você tá aqui, ó, simples. Deixa ela dançar, ó. Fica olhando de longe, ó. Isso, Carol, dança pra gente, Carol. Agora eu vou chamar a Carol pra dançar comigo na pista, ó. Só que eu não vou tocar nela, hein. Aqui, ó. Ó, cheguei, ó. Não fala nada, só dança, ó. Irmão, outra coisa importante. Se você é uma de Fly e chegar mais próximo dela dançando sozinho, ela der dois passos pra trás, vai embora urgentemente, mano. Abaixa a cabeça. Se tiver de casaco, bota o capuz e vai embora. Vai embora, vai embora. Isso aqui é só quando o jogo tiver muito ganho e você se aproxima um pouquinho. Se não, é só olhar. É só olhar. Nem chega assim. Mas finge que isso aqui é um grande modelo aí estrutural de anos atrás que não acontece mais. Se ela continuar dançando com você, amigo, isso já é um ponto positivo, ó. Aí... Não levanta muito o braço não, irmão. Entendeu? Não levanta. Aqui, ó. Dá as costas pra ela aqui, ó. Brinca com ela. Ó. Deixa ela te curtir, ó. Enquanto isso, vê se seus amigos estão olhando pra perguntar aí. Tá olhando pra mim? Como é que tá? Confere com os amigos se tá dando certo, ó. Outro problema, não confia muito em amigo não, tá, irmão? Tem muito amigo filha da puta e fala assim, não, irmão, ih, vai. Dando mole, pô, vai. Tu vai virar pra cá, pô, tapa na cara que vai tomar. Tá de perto, pô, ô, esquisito. Bota a mão, mas não segura nela, ó. Dança com ela, ó. Mas não toca nela, ó. Ó. Tá gostando, ela vai gostar. Continua girando com ela, ó. Brinca com ela aqui, ó.
Tá rolando um clima já, ó. Continua. Em nenhum momento toque nela. Em nenhum momento. Não toque, irmão. Não toque. Não encosta. Fica de frente com ela de novo, ó. Agora bota a mão na cintura dela sem não, segurar, não, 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 não. Parece um cachorro no cio, pô. Tá maluco? Não, isso aqui não faz não, gente. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, cara. Que é isso, pô? Que é... Não, não. Isso aqui não faz sem hipótese alguma. Em nenhum momento tu vai fazer isso. Pelo amor de Deus. Você, nerdola do chat, não faça isso. Se ela deixar, irmão, ó. Curte, ó. Ela não reclamou, ó. Agora, devagar... Dani Bananinha aqui. Ó, pega no braço dela, ó. E suspende, ó. Dança com ela aqui, ó. Deixa, agora segura. Segura a cintura dela, ó. Ó. E a música tá rolando, ó. Irmão. E o resto... Você imagina, se toda mulher na noite fosse igual a Dani que me desse mole, meu irmão, eu me sentia o cara. Se eu tivesse asas, eu voava. Valeu, gente. Essa foi a dica pra rapaziada. Da próxima, eu ensino pras meninas. Fui. Obrigado, Dani. Aí, pra você do chat que às vezes tem dúvida, né? Do que não fazer, do que fazer, ficou muito evidente, né? Muito evidente.